O ministro da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Blairio Maggi, participou de uma mesa de debates sobre o agronegócio durante o Fórum de Investimentos Brasil 2017, na cidade de São Paulo. Vamos ver como foi. Todos sabem que a agropecuária brasileira, ela se destaca no mundo, ela tem um papel preponderante na nossa economia. No passado, ela foi responsável pelo grande superávit da balança comercial, que possibilitou os ajustes econômicos. Nós estamos vivendo um outro patamar, é o patamar da tecnologia, é o patamar da eficiência, e nós vamos avançar nesta área. Essa mesa redonda vai discutir exatamente esses aspectos, o aspecto ambiental, o que nós podemos fazer para que nós sejamos, num futuro breve, o maior fornecedor de alimento, porque o Brasil hoje, como vocês sabem, é o único país do mundo que tem terras e capacidade tecnológica de produzir 50% do aumento da demanda mundial nos próximos anos. Então, para iniciar essa mesa redonda, eu peço ao ministro Blairio Maggi que faça as suas considerações. Ministro, obrigado por tua presença e por favor. Tenho como meta no Ministério da Agricultura, são duas coisas bem simples para que a gente possa não atrapalhar muito os produtores e que possamos ajudá-los também. O primeiro é um grande programa, é um olhar para as nossas prateleiras, das coisas velhas que nós temos, da legislação antiga e que não foi revogada ou não tinha sido revogada e que de vez em quando servia para que um fiscal passasse numa determinada fábrica e retirasse essa normativa não utilizada até para fazer um auto de multa ou coisa parecida. Com esse movimento nós pretendemos fazer com que os produtores agrícolas brasileiros, o agronegócio brasileiro, tenha uma maior fluidez, que menos burocracia, menos atrapalho e que essa burocracia que é retirada possa fazer com que também os produtores recebam uma oferta maior de produtos no seu portfólio. Por exemplo, é inadmissível, e eu sei que todo mundo reclama, eu conheço isso também, é inadmissível que um produto, uma molécula nova no Brasil, demore 5, 6, 7, às vezes 10 anos para ter a aprovação para que você possa utilizá-la. Isso é um empecilho para os produtores, porque a gente vai ficando atrasado tecnologicamente, vamos tendo perdas na produção agrícola, porque as moléculas atuais já não dão conta de fazer o combate ou não tem mais a eficiência, a eficácia que tinha no passado. Então, esse é o ponto que o Ministério da Agricultura vem focando muito, de criar um ambiente diferente para poder receber tudo de novo que está acontecendo. E pelo outro lado é trabalhar fora das porteiras das fazendas na questão de mercado. Porque se nós produzirmos cada vez mais e não ampliarmos o nosso mercado, não abrirmos espaço fora do Brasil, os preços dos produtos cairão, né? Porque você tem super oferta, os preços cai a renda do produtor, e ao cair a renda do produtor, perde-se todo o motor, perde-se todo o ganho que nós poderíamos ter para pagar essas novas tecnologias, tudo isso que aconteceu. E acho que as forças que nos trouxeram até aqui nos ajudaram muito, mas talvez para o futuro, a gente vai ver isso aqui no painel, pelo currículo dos nossos colegas que estão aqui, de que nós, no Brasil, fizemos a lição de casa muito bem feita nos últimos 40 anos, 30 anos, ou coisa parecida. O Brasil era um grande importador de alimentos líquidos na década de 70, 80, ainda no começo, e hoje nós somos um mercado, ou participamos de um mercado com 150, 200 países comprando produtos brasileiros, e com qualidade e com competitividade também. Então, o Brasil se desenvolveu, e não foi por acaso, não foi por acaso. Todos que trabalham na agricultura e na pecuária conhecem de que as nossas terras originais são terras fracas, elas, principalmente no Cerrado brasileiro, elas não respondem
Se você não colocar muito fertilizante, não se arrumar ou não arrumar isso, não vai acontecer. Então, o conhecimento que o Brasil adquiriu nos últimos 44 anos com a presença de Embrapa e a formação dos agricultores, que têm uma capacidade enorme de investir, não tem medo de arriscar. Eu sempre brinco, Daúde, que agricultor é geneticamente modificado, né? Porque nós pegamos os nossos recursos, as nossas economias, jogamos no chão, misturamos bem a terra, ainda tomamos um pouco mais de dinheiro emprestado e aí ficamos rezando para chover, rezando para não chover, para que a gente possa ter uma colheita e aí depois ainda brigar com o mercado, brigar com o dólar, brigar com o câmbio, etc. e tal. Mas o produtor brasileiro é um guerreiro. Ele tem um conhecimento gigante e eu sempre falo, olha, se for olhar potencial por potencial, os cerrados que tem na África, muitos deles são melhores que do Brasil. Mas, no entanto, a África não se desenvolve na agricultura e talvez vai demorar ainda 50 ou mais anos pela frente, porque não tem o conhecimento, não tem a tecnologia, não tem uma Embrapa e, principalmente, não tem o produtor rural que corre o risco de estar nesse negócio e gosta de estar nesse negócio. Então, as forças que vão nos levar daqui para frente, cada vez mais, elas estão baseadas, sim, no conhecimento, na tecnologia, na inovação. Agora, para que tudo isso funcione, e para que você da SAP venda para os agricultores, para que você venda seus equipamentos, venda a sua tecnologia, ou que as máquinas modernas que estão chegando, com uma tecnologia embarcada fantástica, né? Outro dia eu fui subir numa colheitadeira na fazenda, fazia algum tempo que eu não ia, eu não sabia qual o botão apertar. Exato. Não sabia qual o botão apertar. Aí o cara me falou assim, não, tu aperta esse. Eu apertei o botão, a máquina ligou, já começou a andar, e baixou a plataforma, foi colher. É impressionante a automação que tem. Agora, isso tem custo, né? Tem custo e eu digo para vocês, eu sou produtor rural da vida inteira, meu pai era, e eu, a minha empresa, a minha família, nós ganhávamos mais dinheiro com soja por hectare quando nós colhíamos 40 sacos por hectare e tínhamos um custo bem menor do que colher hoje 60, 70, com custos muito maiores e a renda está ficando cada vez mais apertada. Então, acho que esse é o espírito que todos que estão no agronegócio, todos, absolutamente todos, precisam olhar para o produtor. O produtor está ganhando dinheiro, você pode até melhorar um pouco as suas margens. O produtor começa a perder dinheiro, começa a baixar as suas margens para que ele não sofra, para que ele não saia do processo. Caso contrário, né, você não vai vender sapo, não vai vender mais nada, você vender não vai receber. Então, Daúde, a minha participação inicial é isso, dizer do entusiasmo, dizer da potencialidade desse país, mas principalmente pela determinação que esse país tem de ser um país ligado à agricultura. Não tem vergonha de falar da agricultura, não tem vergonha de falar dos produtores. O tempo de nos achar que éramos caloteiros já passou faz tempo, né? Inclusive, a própria Rede Globo, que faz uma propaganda maravilhosa do Agro é Pop, as pessoas pensam que é do Ministério da Agricultura, eu surfo nisso, né? Não, estamos fazendo lá umas propagandas, mas não é. Quer dizer, é uma coisa voluntária, você vê, da maior rede de televisão do Brasil, que reconheceu no agro uma coisa importante para o país, que dá sustentabilidade e sustentação para o Brasil. Então, eu paro por aqui, depois fico para responder as perguntas que por acaso vieram. Muito obrigado. Perfeito, ministro, obrigado. Agora nós vamos pedir para o Carsten que faça o seu comentário. Before the farm, it's all about to have an innovation-friendly and healthy business environment. Um ambiente de negócios que abrace a inovação e que seja bastante amigável com o usuário. Nós, muitas vezes, temos acréscimos de 300% com o passar dos anos na produção. Infelizmente, ou felizmente, por um outro lado, isso vocês decidem, e essa produção toda foi atingida com um aumento apenas de 50% nas áreas de produção. Então, tudo isso exige um ambiente regulatório para que nós possamos melhorar o fluxo de produtos desse produtor. Esses padrões regulatórios têm que ser altos, mas eu concordo com você. Essas coisas podem ser mais rápidas nesse processo de aprovação. Qualquer sistema regulatório tem que ser voltado na ciência e na avaliação de riscos nessa área de negócios. Um ambiente de negócios precisa ser sustentável e competitivo internacionalmente. E esse é o foco de muitas das conversas nesse ambiente.
E nós podemos só ecoar as mudanças sociais, econômicas e políticas para que isso possa continuar. Nós também precisamos continuar investindo na educação, no talento das pessoas e nas suas capacidades, principalmente na área rural. Eu acho que isso é bastante importante. Do setor rural para a fazenda, na fazenda nós temos que trabalhar com inovação e como acessar e manter o uso sustentável dessas inovações. Então, aqui nós temos o uso das empresas de pesquisa e desenvolvimento nessa área. Na nossa empresa, por exemplo, nós temos um investimento de 1,5 bilhões de dólares, mas para um mercado de 10 bilhões de dólares na produção, você teria que ter um investimento de no mínimo 1 bilhão de dólares para melhorar essa área de pesquisa e desenvolvimento. Assim nós teríamos mais oportunidades de inovação para estabelecer sistemas financeiros mais eficazes para que os fazendeiros possam ter financiamento e seguro, porque tudo isso tem que ser mais acessível para os fazendeiros. Eu acho que essa é uma etapa fundamental para esse crescimento. Agora, aquele 1 bilhão de dólares de gastos em pesquisa e desenvolvimento por ano tem que se focar no desenvolvimento da agricultura brasileira, mas não necessariamente só na produção da agrícola, mas também na inovação e no uso da tecnologia. Para entregar esses benefícios, é essencial que essas tecnologias sejam utilizadas com práticas agriculturais sustentáveis na fazenda. Então, um aumento de produtividade sustentável na agricultura, que inclui a gestão proativa desses sistemas, que é bastante importante num ambiente tropical como o Brasil, também tem que ser sustentável para o ambiente, solo, água e biodiversidade. E também tem que ser sustentável para as pessoas que estão envolvidas com essas tecnologias agrícolas. Os alvos para isso, obviamente, são as grandes fazendas, mas também, preferencialmente, os pequenos agricultores. E para isso, nós temos que dar valor às parcerias, porque ninguém pode fazer isso sozinho. Eu sei que nós temos parcerias em várias áreas de conservação ambiental, por exemplo, mas nós precisamos de mais parcerias se nós quisermos atingir esses objetivos. Mas a sustentabilidade não para aí na fazenda, ela precisa continuar da fazenda até o consumidor. Então nós temos que estender essa cadeia de valor sustentável aos consumidores. E isso tem duas etapas. Primeiro, o transporte da fazenda para o posto, e é importante, melhor, da fazenda para o porto, e é importante investir nisso. O Brasil tem uma das maiores produtividades na fazenda, no campo, mas há muita perda no transporte até o porto ou no caminho até alcançar os consumidores no mercado. E a outra etapa é do porto aos consumidores. Eu acho que o Pedro pode falar bastante sobre isso. Os clientes do século XXI estão bastante interessados na produção alimentar sustentável. Eles querem saber onde o alimento é produzido, quem produz esse alimento, como ele é produzido, e aí eles tomam essa decisão no mercado. E isso influencia a produção agrícola. Talvez essa seja uma das áreas onde o uso da mídia digital possa promover uma conexão melhor entre os consumidores e os produtores. Então, para concluir, eu acho que o Brasil tem algumas das condições mais ideais com fazendeiros de alta qualidade e com a produção de alto nível. Sem dúvida, o Brasil vai ter sucesso nessa jornada, mas tem duas coisas que precisam funcionar em conjunto. Essa ambição tem que ser atingida na inovação e na sustentabilidade. Elas têm que andar lado a lado, porque é importante ter inovação para uma agricultura sustentável. Tanto a inovação e a sustentabilidade precisam cobrir todo o espectro de mudanças nessa área, antes da fazenda, na fazenda e depois da fazenda, é algo que é um grande desafio no que diz respeito a essa inovação. E as parcerias serão cada vez mais críticas nesse diálogo. Acho que todos nós temos um papel nesse diálogo, mas eu espero que nós possamos continuar promovendo esse diálogo nessa mesa de debate. E vou parar por aqui. Obrigado. Obrigado, cara. Eu pediria agora ao Pedro Farias, presidente da BRF, que fizesse as suas considerações.
Boa tarde, ministro Blairo, colegas de painel, senhoras e senhores. Eu queria agradecer imensamente poder fazer parte aqui desse painel e desse fórum de investimentos. Agradecer ao governo federal, à Apex e o BID por essa oportunidade de estar aqui com vocês. Acho que muito já foi dito sobre o agronegócio no Brasil. Ao invés de citar dados e fatos aqui, acho que a gente já cantou em prosa e versa o quão importante para o nosso país é o agronegócio, mas eu prefiro aqui até prestar uma homenagem na figura do ministro Blairo, que para mim personifica essa trajetória fantástica do agronegócio no Brasil, não só como empresário, mas recentemente como figura pública aí, que tem tido uma atuação muito assertiva à frente do Ministério da Agricultura. Sem dúvida, essa revolução que o Brasil viveu num tempo aí de 30, 40 anos, ela traz como um protagonista muito importante a cadeia de suínos e aves, do qual a BRF faz parte. Eu tenho bastante orgulho. São dados fáceis da plateia fixar. O Brasil hoje é o maior exportador de carne de aves do mundo. Detemos algo como 50% do mercado mundial. E a BRF lidera esse esforço já nos últimos mais de 40 anos. Representamos um pouco mais da metade do que o Brasil exporta, um negócio aí que movimenta quase 7 bilhões de dólares anualmente. Muito importante entender, e eu gosto muito da fala do ministro Blairo, quando ele cita a importância do papel do produtor. A BRF nada mais é do que um conglomerado de mais de 13 mil produtores agrícolas que trabalham num sistema de integração que se desenvolveu e eu diria que hoje é um modelo de eficiência e de sustentabilidade a ser seguido pelo mundo. Nós somos, de certa forma, no nosso negócio de aves e suínos, um pouco vítimas do nosso próprio sucesso, pois à medida em que crescemos em vários dos nossos mercados, nós nos tornamos sistemicamente muito importantes. E aí acho que requer ao Brasil um projeto maior, onde a gente passe de simplesmente uma potência exportadora para nos integrarmos efetivamente na cadeia alimentar dos mercados que atendemos. Acho que hoje somos relevantes, principalmente numa temática de segurança alimentar de vários dos países. Eu posso oferecer aqui um exemplo bem concreto que a gente vive, que é a nossa presença, por exemplo, no mundo da comida halal, os mercados muçulmanos. Uma experiência que se inicia aí na década de 70, com os primeiros embarques, e ao longo desse tempo a gente consolidou algumas estatísticas que são muito expressivas. Não apenas hoje somos aí muito importante do ponto de vista de volumes, mas nesse espaço de tempo desenvolvemos uma marca Sadia, que hoje tem um reconhecimento nos mercados, que isso sempre me causa espanto, maior do que a marca Sadia tem hoje no Brasil, sendo ela a marca mais valiosa de alimentos do Brasil. Avançamos fortemente na distribuição, integrando a cadeia de forma que a gente realmente conseguiu produzir para esse mercado um cenário de partir do campo e chegar à mesa dos consumidores nesses mercados. E agora a BRF toma talvez de novo um protagonismo ainda maior nesse mercado. Recentemente anunciamos a aquisição do principal produtor turco na cadeia de aves, acreditando que o nosso papel no mundo halal é sistemicamente importante. A gente precisa reconhecer isso e, de certa forma, continuar essa jornada de agregar valor àquilo que fazemos, que sempre vai ter como esteio e como plataforma de competitividade aquilo que o Brasil nos deu como condição. O nosso papel nesse mercado, acho que ilustra um pouco do caminho que eu acho que o agronegócio brasileiro tem que seguir. Olhando para frente, temos algumas oportunidades que eu acredito que são quase que seculares para o Brasil e para a BRF em particular. Queria citar de novo aqui um exemplo bastante concreto para vocês. Acredito que nos próximos anos um esforço muito concentrado tem que ser feito para que o Brasil encontre na China praticamente o parceiro que vai possibilitar um novo salto do agronegócio brasileiro. Hoje somos, de certa forma, a cara metade China e Brasil. Controlamos de um lado a demanda e a oferta de produtos agrícolas. No caso da proteína suína e de aves, a China será representada
responsável pelo crescimento de mais da metade do mercado mundial nos próximos 10 anos. E muito disso hoje depende sistemicamente do Brasil, que é um fornecedor muito importante de grãos para aquele país. E acho que a oportunidade hoje é a gente integrar as cadeias de uma forma mais inteligente, realmente latente e muito importante. A China já é o segundo maior mercado do Brasil, depois do mercado muçulmano. E isso em face a uma série de restrições e dificuldades que ainda temos de operar nesse mercado. Então, de novo, eu acredito muito numa abordagem mais holística, em que a gente possa se posicionar não apenas como um parceiro comercial, mas um real provedor de soluções que atenda às necessidades de segurança alimentar, de qualidade e também de controle de algumas variáveis como inflação e acessibilidade aí aos consumidores. Então, acredito que é uma jornada ainda, apesar de muito exitosa do Brasil, uma jornada que tem muito para a gente viver e vivenciar, e depende, de novo, dessa condição que o Brasil nos deu de largada, mas, sem dúvida, como o ministro falou, de um trabalho aí da lição de casa que tem sendo feita aí de uma forma muito assertiva pelo agronegócio brasileiro. Então, são esses os meus comentários para abrir, mas fico à disposição aqui para a gente poder conversar um pouco mais. Obrigado pela sua participação, pelos seus comentários. Eu pediria agora a Cristina Palmaca, da SAP, é uma empresa de processos, tecnologia em produção, sistemas em produção. Por favor. Bom, muito boa tarde a todos. Primeiro, eu gostaria de cumprimentar o ministro Maggi e mais autoridades que estão aqui, os nossos colegas do painel, Miguel, e a Apex, que está fazendo um evento fantástico, pela organização, pela qualidade das discussões. Para quem teve a chance de estar aqui ontem, foi muito interessante ver o nível de comprometimento que a gente tem com o país, a qualidade dos investidores nacionais e internacionais que estão compondo a plateia e estão, acho que, reafirmando aqui os empresários esse futuro de investimento e trazer o país para esse círculo virtuoso que a gente tanto almeja e tem trabalhado. A Apex, o agradecimento especial, a gente foi uma empresa que foi agraciada em 2015 pelo Prêmio de Investimento Produtivo no Brasil, que nos orgulha muito e tem sido uma grande instituição que tem facilitado essas conversas ao redor do crescimento do país. Então, a gente vai seguir muito próximo desse processo. E a gente, na SAP, a gente entende e tem muito orgulho dessa vocação que acho que o Brasil tem no agronegócio. Está nesse painel, a SAP trabalha em diferentes indústrias, mas particularmente no Brasil, olhar o foco em agronegócio, suportar esse segmento, e assim como outros países existem outras vocações, o Brasil tem que se orgulhar dessa vocação do agronegócio. O ministro bem falou aí da importância dos agricultores, dos produtores. Acho que não tem nada que a gente tem que deixar para trás dessa vocação e como é que a gente suporta isso. Como é que a gente faz isso de uma forma cada vez melhor. É um segmento que tem uma representatividade grande, mas tem um impacto tecnológico fantástico para a gente trazer e agregar. Porque no final do dia estamos falando de inovação, estamos falando de big data, estamos falando de digital farming e tudo isso acontece no Brasil. Isso não acontece nos outros lugares do mundo com tanta velocidade como a gente tem exemplos já no Brasil. Para a SAP, só para dar uma magnitude dessa relevância, a solução que a gente oferece para o mercado de agronegócios específica, para a parte de originação de grãos, proteína animal, ela é desenvolvida aqui no nosso laboratório. Nós temos laboratório em São Leopoldo, perto de Porto Alegre, são mais de 1.000 desenvolvedores, falando de toda a tecnologia de inovação, a IoT, machine learning, blockchain, mas a solução de agronegócios, o hub é aqui no Brasil. Então, a gente desenvolve aqui, tem uma proximidade dos nossos clientes que nos ajudam a desenvolver as funcionalidades e travar qual que é o roadmap de inovação que a gente quer trazer e antecipar. Então, mostra essa relevância para a gente como país e para a gente dentro da SAP investindo forte. Há dois meses atrás, a gente tivemos junto à presidência, aos ministérios, com o nosso CEO mundial, a gente fez mais um aporte de investimento, olhando startups de agronegócios, focando em IoT. Porque tem uma oportunidade enorme de trazer benefícios para essa máquina seguir desenvolvendo e agregando funcionalidades. E a gente já tem vários casos de sucesso. Um deles que eu gosto muito de contar, talvez o ministro conheça, a Stara,
produtora de equipamentos agrícolas, que fica lá em Não Me Toque. Então, toda vez que eu conto essa história, eu lembro do Gilson, né, o CEO da companhia, contando um pouco como isso transformou a empresa dele. A gente sensorizou todos os equipamentos dele, todos os tratores. Em cima disso, a gente tem todos os analíticos para a gestão do trator, então, manutenção preventiva, para ser muito mais eficiente, mas toda a gestão de solo, quanto fertilizante que vai, qualidade do solo, e um monte de informações que servem tanto para ele como para o agricultor. E aí, numa dessas conversas, eu gosto muito de conversar e aprender com meus clientes, eu aprendo muito, porque é um segmento fantástico. Ele falou: Cris, a gente montou essa solução olhando como ser melhor para a Stara, como ser mais eficiente e oferecer uma melhor qualidade para o agricultor. Bom, ele falou, na agricultura, eu não sou especialista, vou até me correr o risco aqui ao lado do ministro de contar um pouco essa história, mas ele falou, na agricultura, normalmente, nas gerações, as próximas gerações não têm tanto interesse em continuar no campo, em seguir a atividade dos pais. Quando ele trouxe essa solução para alguns agricultores, os filhos que já estavam indo para outras universidades, alguns fora do Brasil, começaram a ver a gestão de dados, a parte analítica, a parte de tecnologia no negócio e também trouxe uma aproximação familiar. Então, achei fantástico o impacto que às vezes a gente nem entende que pode trazer, mas é a tecnologia passando aí de geração em geração e podendo colaborar cada vez mais. E aí nisso tange muito o tema de produtividade. Quando a gente olha a tecnologia para esse setor, a gente entende a possibilidade de seguir tornando mais produtivo. Como a gente faz para os custos que estão crescendo serem minimizados com uma menor perda? Então, esse é o caminho que a tecnologia tem que seguir para agregar. Ela tem que agregar para melhorar não só num fabricante separado, mas em toda a cadeia. Essa junção e a possibilidade de você trazer inovações como sensores para toda a cadeia, é aí que tem um grande pulo de inovação e saltos quânticos que a gente pode seguir trazendo para o mercado. Então, nesse sentido, a gente tem discutido digital farming, agricultura de precisão, sensorização e muito mais. Mas o que a gente faz com todos esses dados? A parte analítica agora é riquíssima. Cada uma das vertentes do agronegócio fornece informações preciosas. Grande desafio, como é que a gente coloca esse sistema para colaborar diferentes unidades, diferentes fontes de informação, de clima, de solo, de produção, de fertilizantes, para poder trazer essa produtividade para toda a cadeia, desde o agricultor até a ponta da gôndola, do supermercado, dos refrigeradores. Então, acho que essa é a riqueza que a tecnologia tem que agregar. A gente vai seguir olhando esse como segmento importantíssimo. O Carson mencionou das reformas, suportando as reformas, mas suportando com investimentos no país. Eu acho que esse é um grande salto que o Brasil tem que dar e a gente vai olhando tecnologia e, obviamente, na SAP, apoiando essa cadeia integrada. Obrigada, Miguel. Obrigado, Cristina. Eu gostaria agora de passar a palavra à Mariana Vasconcelos, que também é da área de tecnologia. Nós estamos vendo aqui uma grande preocupação em produtividade e tecnologia, e o ministro colocou bem essa questão de desenvolver os mercados externos, porque senão, evidentemente, vamos acabar aí com os preços lá embaixo e vamos perder todo o nosso trabalho. Então, mas eu gostaria, Mariana, que você falasse um pouquinho da tua empresa e o que vocês fazem. Estive lendo, é super interessante. Claro, obrigada, pessoal. Boa tarde. Primeiramente, agradeço a oportunidade de estar aqui, como representante da nova geração. É uma honra compartilhar esse painel com quem criou essa indústria e nos ajudou a gente chegar onde a gente está, E como o ministro colocou, eu acho que o agronegócio ele tem uma característica única, que é o nosso produtor, ele é apaixonado por tecnologia. Para a gente ter um cenário específico no Brasil, de agricultura tropical, nunca foi suficiente a gente simplesmente importar, copiar e colar tecnologias aqui no Brasil. Então, o nosso produtor, ele sempre esteve acostumado a ir a criar a sua própria solução, com o apoio da Embrapa, com o apoio de universidades, e desenvolver o seu próprio conhecimento. E a gente avançou muito desde a época da Revolução Verde, o plantio direto, agricultura de precisão.
E mesmo com todo esse avanço, a gente ainda tem uns grandes desafios pela frente, né? A gente tem que aumentar a nossa produção em quase 70% para alimentar as 9 bilhões de pessoas. E 90% desse aumento é esperado que venha do uso de tecnologia para aumentar a eficiência. E os outros 10% de aumento de terras, principalmente América Latina e África, onde o Brasil tem um papel de grande relevância. E além dessa necessidade de aumento de produção, o que dificulta o nosso trabalho no dia a dia é, a gente está tendo pouca disponibilidade de água. O Brasil passou por uma crise hídrica em 2014, 2015, que estava limitando a irrigação. Hoje, a gente utiliza cerca de 70% da nossa água na irrigação e quase metade disso é desperdiçado. E mesmo que essa água ela seja retornada para o ambiente, com o desequilíbrio ambiental que a gente tem tido com mudanças climáticas, nem sempre ela volta para o mesmo lugar, chove no mesmo lugar. Então, aumentou a pressão para o uso de água de maneira mais consciente. O clima mudando está afetando a habilidade do produtor de saber como responder. Antes, ele tinha um cenário ideal para ele iniciar um cultivo. Uma temperatura específica, uma altitude específica, uma quantidade de água naquele ano. Agora, a gente tem novas variedades que estão tentando ser resistentes a essas mudanças. E o produtor ele tem que aprender todos os dias, cada vez de maneira mais rápida, como se adaptar a esse cenário. Aumentou a pressão de pragas, aumentou a pressão da sociedade, como o Carsten colocou, de ser mais sustentável, de ser mais verde. Então, o produtor ele se encontra hoje um pouco perdido. Eu tenho que produzir mais, mas eu não posso usar químicos, eu não posso... tem que estar sempre dentro da legislação, tem uma pressão de ser verde, de ser orgânico. Então, eu sou filha de produtor e eu cresci acompanhando esse dilema. Esse que eu faço, como é que eu produzo mais, como é que eu reduzo meus custos, como é que eu atendo a necessidade que o meu consumidor quer na ponta. E a gente sempre confiou muito na nossa intuição, no que o nosso vizinho estava fazendo. E quando a gente teve a crise hídrica em 2015, a gente ficou sem água, a gente perdeu produtividade. E eu queria mudar o jeito que esse processo de decisão, o jeito que estava acontecendo essa dinâmica no campo. Então, ainda na faculdade, a gente começou a pesquisar no mercado como que a gente podia ajudar o meu pai e os produtores da nossa região a fazerem melhores decisões, a conseguir tomar uma decisão que era baseada em fatos. Então, a gente desenvolveu uma solução de monitoramento, onde a gente instala sensores no campo que medem em tempo real as variáveis de clima, solo, desenvolvimento da planta. E a gente combina isso com imagens de satélite para poder gerar recomendações para o produtor, para ser o braço direito ali dizendo o que ele tem que fazer, onde que ele tem que prestar atenção. Porque agora a gente tem um monte de solução, como a Cristina colocou. São vários aplicativos, vários dados, e o produtor fica perdido. Com o que ele tem que fazer com aqueles dados? Quais aplicações que ele usa? Às vezes ele nem usava o smartphone antes e agora ele já tem 10 aplicativos para poder monitorar a lavoura. Então, como que ele lida com tudo isso? E a gente desenvolveu uma plataforma de agricultura digital que usava todo esse insight de dados, mas que entregava ao produtor simples indicações de quanto que ele deveria irrigar. A gente tem uma previsão climática que é mais precisa, porque a gente tem os dados climáticos em tempo real. Agora a gente está partindo para ajudar ele a prever o aparecimento de doenças e pragas. E a gente conseguiu fazer isso porque a gente desenvolveu uma eletrônica capaz de fazer comunicação de longo alcance, porque aqui no Brasil, outros países da América Latina, infraestrutura é uma área que precisa ainda de melhorias. A gente não tem sinal de celular ou internet no campo. Então, a gente teve que fazer essa inovação para conseguir carregar os dados e, a partir de um único ponto, fazer o envio e desenvolver modelos que falavam a nossa linguagem, que falavam agricultura tropical. Porque não adiantava só a gente pegar soluções americanizadas e trazer para cá. A AgroSmart começou na fazenda do meu pai. A gente hoje tem 50 mil hectares irrigados aqui no Brasil. A gente já trouxe economias comprovadas de mais de 60% de água, 40% de energia. Já aumentamos produtividade em até 20%. Por conta do nosso destaque, a gente ganhou um prêmio da NASA, a Agência Espacial Americana, como a melhor solução para combater a crise hídrica. E fomos convidados para um programa de transferência tecnológica lá nos Estados Unidos, onde hoje a gente tem desenvolvido mais modelos e tecnologias a partir de imagens de satélite. A gente recebeu um aporte de investimento de um fundo brasileiro, que é a SP Ventures, que hoje está entre os 10 maiores fundos de agtechs no mundo. E do Google também, a gente passou por um processo de aceleração dentro do Google. Hoje, além do Brasil, a gente tem orgulho de dizer que a gente está exportando a nossa tecnologia para toda a Latam. Israel, que é um país que é renomado por produzir tecnologia agro, Estados Unidos e começando agora na África, a partir do Quênia. E como a Cristina colocou, eu acho que a história comigo foi a mesma. Eu não tinha o mínimo interesse no campo, eu fui estudar administração, fui trabalhar na Bosch, gostava de tecnologia e quando eu vi uma oportunidade que eu podia utilizar algo que fazia parte da minha realidade
no campo e voltar a ajudar aquilo que eu já conhecia, me deu uma paixão e uma motivação para levar isso para frente. E a gente encontra hoje, a Singenta tem um programa muito interessante chamado Thought for Food, que está empoderando a juventude que está pensando o futuro da agricultura. Então, nós somos uns embaixadores globais e estamos aí levando a cara do Brasil para provar que o Brasil não só tem a vocação agrícola, mas também pode produzir tecnologia e pode exportar. Bom, é isso, pessoal. Obrigada. Obrigado. Bom, agora nós vamos partir para as perguntas. Se vocês quiserem fazer pergunta, por favor. Eu vou fazer uma pergunta para o ministro. Aliás, ministro, duas perguntas. A agricultura, a agropecuária brasileira, como tudo, precisa de investimento. O senhor tem dito nos últimos tempos que o Brasil precisaria ter um programa de venda de terras para estrangeiros. Como que o senhor vê isso e como que isso aumentaria o investimento na agricultura para que nós tivéssemos aí essa inserção global atingida? Bem, há muito tempo se discute isso no Brasil, né? Se abre ou não abre para estrangeiros terem terras aqui no Brasil. Eu, particularmente, não vejo problema. As terras sempre continuarão brasileiras, estão aqui, ninguém vai levá-las embora. E todas as regras que servem para os brasileiros devem ser também observadas pelos estrangeiros. Então, para mim, é um assunto muito tranquilo. Eu fiz e faço uma referência, uma observação, de que nós devemos ter volumes, limites de volumes para isso. Porque quando você olha terras para estrangeiro na atividade de culturas perenes, como, por exemplo, celulose e eucalipto, não vejo problema nenhum, é uma indústria integrada, e sempre que se quiser parar essa atividade, você não vai parar ela de uma vez só. Você tem que fazer um processo de desmobilização, de não replantio, então você tem alguns anos pela frente. Assim para cana-de-açúcar, assim para café, culturas perenes, não vejo nenhuma dificuldade. O que me preocupa um pouco, e aí vem a intenção do governo de colocar algum limite, são nas áreas de produção de grãos. Né? E muitos dizem, não, o Blairo defende isso porque também é produtor de grão. Não, aqui é um conceito que eu tenho, porque grão, você toma a decisão de plantá-lo ou não em poucos meses. Poucos meses você decide se vai fazer ou não vai fazer. Então, se nós temos grandes fundos ou grandes investidores estrangeiros produzindo grãos aqui sem limites no Brasil, e em determinado ano esse mercado ele vem de cabeça para baixo, ele está tão ruim, os prejuízos são certeiros, o que a decisão desse board vai dizer? Não vão plantar. E ao não plantar, isso complica em muito a vida dos municípios, né? A economia local, a economia estadual, é um desastre. Haja só a gente observar, em anos que temos pouca produtividade, como ano passado, com uma seca terrível, e em Mato Grosso foram 10 milhões de toneladas a menos do que se pensava em produzir, foi um caos para o sistema de transporte, para os municípios, tudo mais. A perda de renda é muito grande. Então, somente um limite nesse assunto. O que é que o produtor pode ganhar com isso? Muitos acham que os preços das terras sobem em função de uma demanda maior. Eu não creio muito em aumentos de preços de terras, porque as terras devem valer aquilo que vale uma indústria, quer dizer, quanto você tem de EBITDA, quanto você produz, quanto ela te dá de renda por ano. Então, é isso que vale o preço da terra. Ninguém vai vir aqui no Brasil comprar um hectare de terra para ter rendimento de 2, 3% ao ano. Não vai fazê-lo. Então, para mim, essa é uma questão que está resolvida. O que mais vai ganhar a agricultura com isso é a abertura para outros financiadores, outros bancos, outros fundos de financiarem a agricultura. No momento em que nós conseguimos resolver o problema do seguro rural no Brasil, que seja um seguro atuante, que seja um seguro certo, você diminui riscos. Ao diminuir risco, você atrai investidores, você vai trazer dinheiro de fora. Caso não haja o pagamento dessa dívida por parte de um agricultor, ele poderá executar a terra
que é o bem que o produtor sempre tem para de garantir. Então, nesse aspecto que eu acho que a abertura para a produção ou para terras estrangeiros viria numa direção muito boa, porque vai abrir mais a questão de crédito. É, ministro, outra coisa, os produtores nacionais poderiam obter empréstimos externos mais baratos, uma vez que eles poderiam dar a sua propriedade em garantia, coisa que isso não pode. Ministro, Plano Safra. Há uma reivindicação muito grande dos produtores com relação à taxa de juros e o valor. O que o senhor tem a dizer para nós sobre isso? Bom, eu prometo que eu não vou mais fazer pergunta para o senhor. Foi uma briga bastante grande dentro do governo, né? Depois que nós tivemos a aprovação da emenda constitucional de não poder gastar mais do que nós temos, parece óbvio, né? Mas nós tivemos que aprovar uma lei para dizer o seguinte: você, dona de casa, você em casa, você e sua família, não gaste mais do que você ganha, seu salário. Nós tivemos que fazer uma lei para isso. Então, isso limitou o teto de gastos do governo. Obviamente, o governo falou para todos os ministérios: olha, nós temos um problema agora de expansão, não podemos expandir mais que isso. Então, nós queríamos mais recurso, queríamos juros mais baratos do setor da agricultura, com todos os argumentos que nós temos nessa questão de agricultura ser o sustentáculo do Brasil, com o agronegócio, etc, etc, etc. Mas a Fazenda e o Banco Central foram muito duros as negociações e nós conseguimos, então, repetir um pouco mais de dinheiro que tínhamos no ano passado. E na média, um ponto percentual a menos de juros que pagamos no ano passado. O que é juros altos para a agricultura, você não tenha dúvida disso. Que se nós olharmos os últimos 4 orçamentos e pela inflação que nós tínhamos juros negativos na agricultura. Já o ano passado, com a inflação mais baixa, nós já tivemos juros positivos na agricultura, essa safra que estamos pagando agora. E na safra que vem, pelos juros que vamos pagar, e também pela inflação que vai ter, provavelmente nós vamos pagar um juro real entre 3,5% e 4% ao ano, o que é bastante caro. Quando você olha na questão do financiamento para custeio, não há muito problema, porque é uma operação de curto prazo. Mas quando você pega um financiamento de 15 anos, 12 anos para compra de máquinas ou construção de armazéns, você vai ver que fica extremamente pesado, e já que o governo trabalha e trabalha num ambiente correto e conseguirá trazer a inflação para níveis de 3%, de 2%, 3% ao ano. Então, é esse ponto que preocupa os agricultores na questão dos juros que ficaram pactuados agora. Eu, no início das discussões, propus à Fazenda para a gente fazer uma escala móvel, 3% de diferença da captação para uso, mas aí eles queriam que a gente corresse o risco se voltasse a subir a inflação também. E nós já, gato escaldado tem medo de água fria, nós já vimos essa história no passado, aí virou PESA, virou securitização, nós não queremos isso, nós queremos uma agricultura tranquila, sabendo o quanto custa e quanto ela consegue fazer de renda e resolver a sua vida. Perfeito, ministro, obrigado. Essa pergunta é para a Syngenta. O que a Syngenta, como líder em agronegócio, tem feito para garantir a inovação, a sustentabilidade que o Carsten mencionou? Quer que eu repita ou ficou claro? Yes, can you repeat once more, please? O que a Syngenta, como líder em agronegócio, tem feito para garantir a inovação, para a sustentabilidade que o senhor mencionou? Yeah. Okay. Thanks. I think that any successful business also needs to be a sustainable business. Tem que ser um negócio bem sucedido e sustentável. Eu acho que isso está diretamente ligado. Nós colocamos vários esforços para garantir que tudo que nós possamos fazer para atingir sucesso na nossa empresa fosse sustentável. Então, uma das coisas que você mencionou especificamente é que nós temos o lançamento de um negócio que nós chamamos um bom plano de crescimento, que aborda especificamente essas três
três áreas, principalmente no diz respeito à sustentabilidade. Uma delas diz respeito à produtividade sustentável, que para a gente quer dizer colher mais com menos recursos, e essa é uma simplificação dessa definição, mas é isso. O outro pilar é um ambiente, o que é sustentável para o ambiente, e nós precisamos encontrar mais biodiversidade e solos menos degradados. E o terceiro pilar tem a ver com a sustentabilidade para a saúde, que é um pilar definido como mais saúde, menos pobreza. Em cada um desses pilares, nós temos alvos e objetivos específicos que nós estabelecemos. Então, para 2020, o pilar ambiental tem que garantir que nós possamos transformar um número X de hectares em hectares produtivos para a agricultura. Então, nós vamos ter que aumentar nossa produtividade em 20%, usando menos recursos e tendo maior produtividade. Então, nós queremos também que os pequenos fazendeiros saibam como utilizar esses componentes sustentavelmente. Nós fazemos isso globalmente, mas também fazemos isso para o Brasil. Então, nós temos resultados globais auditados por uma empresa internacional. E eles são publicados. Nós queremos ser completamente transparente nessa área, porque nós acreditamos que qualquer empresa bem-sucedida precisa ser uma empresa sustentável e precisa abordar esses três pilares de forma igual. Obrigado pela pergunta. Pedro, eu faria uma pergunta. Você está chegando várias mensagens e a maioria é para o ministro, mas eu gostaria de dar oportunidade para os demais participantes, né? Pedro, a BRF é uma das maiores empresas de alimento do mundo. Os importadores da BRF, o que mais cobram da empresa em termos de qualidade? Nós na BRF temos uma definição de qualidade que eu acho que é bastante holístico e amplo, né? Então, acredito que do ponto de vista dos importadores, o principal demanda é de uma consistência de suprimento, e essa consistência ela está sempre sob ameaça de vários tipos de questões ligadas à própria companhia, à sua capacidade de entregar, mas também algumas questões do contexto. É interessante falar isso hoje. Estamos aí, por exemplo, com o porto de Itajaí e o porto de Rio Grande fechado há mais de 6 dias, e eu, por exemplo, esse mês vou deixar alguma coisa como 25 mil toneladas que eu não vou embarcar. Tudo bem, a gente embarca no mês que vem, mas claramente o que eu acho que o sistema precisa para entregar na questão mais ampla que os importadores querem, que é essa confiabilidade, vai um pouco de encontro com a cabeça do ministro, que ele bem colocou aqui. Nós precisamos ser mais ágeis e eficientes e nos liberar de vários entraves de natureza burocrática, de natureza de lead time, que é importante. Temos enfrentado, por exemplo, na esteira de todo o episódio da carne fraca, um processo onde estamos tendo que alterar todo o lead time do nosso processo, porque, de fato, hoje você tem uma questão aí de análises liberatórias, que com certeza estão bastante mais importantes. Tem questões, de certa forma, que pontuam todo esse sistema. Na verdade, o importador ele quer ter previsibilidade e confiabilidade. Eu queria aproveitar a pergunta também para dizer o que eu acredito que é a oportunidade que tem, na verdade, maior que no nosso plano estratégico, que é de fato essa integração da cadeia de suprimento, porque o Brasil, enquanto um modelo simplesmente exportador, de colocar o container em águas e já ficar pensando no próximo container que vai exportar, ele está capturando um potencial do negócio. Quando a jornada da BRF ela começa a ficar interessante, quando nós estamos do outro lado lá também, pegando aquele container, puxando o pallet e fazendo o trabalho de chegar perto aí dos nossos clientes, sejam os varejistas ou então os restaurantes. Eu acho que esse, de certa forma, é um desafio muito interessante que a BRF vem enfrentando. Eu acho que isso nos colocou, por exemplo, numa situação de absoluto protagonismo, né, em alguns mercados que a gente atua, como o mercado do mundo árabe. Se for olhar nos últimos 3 anos, a gente conquistou uma participação sistemicamente muito relevante em alguns negócios, como frango, parte de frangos. Temos mais de 65% do mercado na nossa mão. Então, acredito que a questão do importador é importante, mas, de certa forma, a BRF e outros atores aqui do agronegócio brasileiro têm esse potencial de oferecer uma solução end-to-end, e para isso
isso, esse movimento de internacionalização e de acesso ao mercado que o ministro refere é muito importante. Perfeito, obrigado. Cristina, hoje o produtor rural brasileiro, ele teve uma evolução na produtividade, em tecnologia, muito rápida, né? Como que o produtor vê e se sente diante desses sistemas para melhorar e aprimorar a sua produtividade? Eu estou falando não dos grandes produtores, mas do médio para o pequeno produtor. Bom, produtividade é a palavra da vez, né? Acho que os desafios que a gente tem discutido com esses produtores primeiro ele precisa produzir mais, né? Ele precisa estar muito mais integrado nessa cadeia de suprimentos e minimizar os riscos, né? Minimizar os riscos, sejam financeiros, sejam de informações para que ele tome as melhores decisões e, no final do dia, tornar essa proximidade dos clientes. Então, essa relevância dele na cadeia é muito importante. Eu acho que aí tem alguns componentes fundamentais que a gente tem discutido, né, com esses produtores, né? Primeiro é todo, né, como já foi mencionado aqui, a necessidade de ser mais sustentável, trazer um ambiente muito mais verde. Como é que a tecnologia ajuda nessa previsibilidade das decisões que ele vai tomar? Ter uma produção agrícola otimizada. Então, aqui, de novo, é muito de tecnologia, de informação, de analíticos, para ele tomar as melhores decisões na ponta, não depois que a safra já aconteceu ou que o container já saiu, mas as decisões têm que ser tomadas antes. Então, tudo o que a gente consegue fornecer para ele, de informações e dados, para uma tomada de decisão melhor, que a gente chama de análise preditiva, acho que isso é fundamental. Também muita eficiência que a gente tem buscado em vários clientes, que é a parte da negociação, do trading. Às vezes, a tomada de decisão, você perde um dia, você já está tomando uma decisão equivocada. Então, ter os dados, ter as análises em tempo real são fundamentais. E aí estou falando de qualquer tamanho de companhia, a gente sempre fala dos grandes clientes, que no final são nossos clientes também, mas o pequeno produtor, o pequeno empresário, o médio, ele também precisa ter essa velocidade. E eu acho que essa é a mudança radical que está acontecendo no Brasil, onde tecnologia deixa de ser um custo e uma linha, né, de compro uma máquina ou invisto em tecnologia e passa a ser um pilar fundamental para a sobrevivência dele. Ele tem que entrar dentro desse ecossistema de uma forma muito mais produtiva. E não menos importante, toda a parte de segurança. O Pedro falou de qualidade, né, do importador. Toda essa cadeia, informação, né, da rastreabilidade é fundamental quando a gente fala agora, né, nas novas necessidades, nas novas regulamentações. A gente tem feito isso, né, com muita fortaleza na indústria de farmacêutica, né, que é um pilar importante. A gente já tem vários clientes nossos no Brasil nisso. E a gente estava discutindo, inclusive, com alguns clientes nossos. Hoje não é um requerimento, mas curtíssimo prazo, pode ser um requerimento você mapear toda a cadeia da cana, como é que você produziu o açúcar, como é que você está importando, como é que você está exportando. Então, todo esse quesito de segurança vale para qualquer tamanho de companhia. Isso tira a competitividade, tira até uma empresa do negócio. Então, o quesito de tecnologia passa a ter um papel fundamental em qualquer tamanho de companhia. E essa é a nossa missão, de viabilizar, né, ser mais eficiente, custos mais baixos e simplificar, principalmente com soluções que a gente tem aportado em cloud, que são fantásticos para ajudar a escalar esse tipo de solução para qualquer empresa. Perfeito. De fato, o Brasil, então, está apto, né, a enfrentar, sim, qualquer desafio nos próximos anos. Com certeza. Mariana, vou fazer uma pergunta para você. A gente sabe que esses próximos anos o clima está sendo influenciado pelo efeito decajal do Pacífico, que é um aumento de temperatura que potencializa e modifica o Laninha e o El Niño. Na apuração de vocês, da análise meteorológica, você tem percebido, porque a gente está percebendo que estamos vivendo climas bem diferentes, né? Alagamentos no norte, sul, o clima está mudando. E o produtor rural, normalmente, ele está acostumado a olhar o passado e projetar o futuro. E o futuro dos próximos anos, pelo menos 3, 4 anos, não será assim. Vocês têm percebido essa modificação?
A gente tem estatística, né, de safra passadas, de produtores que enfrentaram mudanças na temperatura média durante a safra. E, por correlação, assim, né, a gente conseguiu estimar que produtores que enfrentaram um aumento de 1% na temperatura média sofreram perda de produtividade de 2%. Então, a gente já consegue extrair informações de como o clima está afetando. E o importante desse tipo de tecnologia é que, igual você falou, a gente está acostumado a olhar o passado para projetar o futuro. E o futuro não está se comportando da mesma forma que o passado. Então, você conseguir ter a medição em tempo real e aprender mais rápido é fundamental para isso. Então, se a gente chega numa região e a gente tem uma fazenda, um vizinho, um outro, a gente rapidamente consegue estabelecer padrões entre aquela região, aprender e devolver na hora, no momento, no dia, na semana, para o produtor reagir. Então, igual ele falou, não é ficar esperando a chuva, se vai chover, se não vai chover. Se não vai chover, quão mal está meu solo? O que eu tenho que fazer? Eu tenho que chamar um caminhão-pipa ou dá para segurar? Então, ajudar nessa agilidade da resposta para o produtor. E isso também funciona com o trabalho que a gente tem fazendo com a indústria de alimentos. Então, do outro lado, a indústria de alimentos, nossa, se tiver um alagamento, ou se ficar sem chuva, será que eu vou ter matéria-prima? Então, a gente tem desenvolvido com indústrias, a gente tem, por exemplo, a Coca-Cola, em que a gente está ajudando a rastrear a sustentabilidade, provar que está tendo economia de água, por exemplo, que é uma das métricas deles, mas também entender, eu vou ter, no final da safra, a quantidade de frutas que eu estou esperando ou está acontecendo eventos climáticos que vão afetar a minha entrega. Obrigado. Bom, eu estou sendo informado que o nosso tempo está se encerrando. Foi muito rápido, né? Eu quis dar oportunidade a todos, mas espera aí, não vou embora não. Espera aí que... rapidamente, ministro, tem uma pergunta aqui que eu achei interessante. O que nós estamos fazendo para agregar valor nos nossos produtos exportados? Essa é sempre a pergunta e sempre eu vejo os comentários de todos que comentam sobre a agricultura. O meu principalmente, né, ministro? Grão principalmente. De que o Brasil é um grande exportador de commodities, não tem valor agregado. Eu concordo em partes, mas quero mostrar o outro lado também. Quando nós vendemos grãos para fora, nós estamos vendendo, discutimos aqui, tecnologia, estamos vendendo... trabalho, conhecimento. A agricultura importa muito pouco perto do que ela exporta. Quer dizer, então, quando nós colocamos soja, farelo de soja, outras coisas nos porões dos navios, a gente não deve olhar só como uma commodity, não, porque a commodities que eu imagino que não tem valor nenhum, e tem o seu valor, obviamente, mas é minério de ferro, por exemplo, que você vai lá na jazida, coleta, sobe no navio e leva embora. Esse tipo de commodities, metais ou não de alimentos, é diferente daquelas de alimentos. Então, o Brasil precisa melhorar isso, precisa. É um dos grandes trabalhos que nós estamos fazendo no Ministério da Agricultura, não só de ampliar os mercados que nós temos de carnes já processadas, mas também buscando entender um pouco os pequenos produtores, produtos que nós não somos grandes exportadores ou nem pequenos exportadores, identificar isso e criar um elo de ligação entre os produtores e os consumidores de outro lado. O Ministério tem a Secretaria de Relações Internacional, que está aqui o Odilson Ribeiro, que toma conta, tem todo um trabalho para que a gente possa fazer isso. Inclusive, na semana passada, quando fui numa viagem ao Oriente Médio, Eu levei uma comitiva de empresários comigo e não levei os mega empresários, não levei os grandes, levei os pequenos e os médios, justamente para que eles possam sentar com os fundos de investimento, mostrar os seus potenciais, e são projetos pequenos, né, na área de piscicultura, mesmo de avicultura e outras coisas, avicultura orgânica, enfim, tentando fazer com que a gente tenha um valor agregado, de fato, melhor que nós temos. Mas não condeno, por exemplo, que a gente venda grãos. E temos uma diferença. A Argentina, por exemplo, é um grande vendedor de farelo e óleo, bem mais que o Brasil. E por que isso acontece? Aí não é uma questão de mercado, não é uma questão de opção do produtor ou do esmagador brasileiro, do que faz o crushing, mas sim pela carga tributária que nós temos. O argentino tem o reintegro, ele recebe à vista, ele embarcou no navio, ele recebe lá 2, 3% do dinheiro de volta. Aqui no Brasil, qualquer empresa que faça esmagamento, ele tem direito a crédito, vira crédito no governo e você nunca mais vê o dinheiro. Quer dizer, então, você não monetiza isso, você não pode colocar na conta como resultado econômico.
Então, nós temos que pensar um pouco para o futuro, sim, de ser mais eficiente e vender produtos de maior valor agregado e arrumar a nossa carga tributária para poder fazer essa coisa andar. O Agro Mais incentiva o Ministério da Agricultura, né, que prevê que o Brasil passe de 7% para 10% no market share mundial no mercado de alimentos em 5 anos. Como está o avanço do programa? Quais são, né, os maiores desafios para atingirmos essa meta? Essa é do Edson Zacarias. Bom, antes da carne fraca e depois da carne fraca. Nós temos um problema depois do evento carne fraca, que o governo já conseguiu se arrumar entre outros governos, quer dizer, a parte de sanidade, a parte veterinária está ok, restam pouquíssimos mercados para a gente arrumar. Agora, o mercado marcou o Brasil, né? Ficou uma interrogação grande na cabeça do consumidor. Quer dizer, a meta ela está prejudicada em decorrência desse fato? Não, nós temos uma barriga, temos que trabalhar rápido, recuperar isso, as empresas e as associações estão andando, estão fazendo viagens. Agora, tem coisas inesperadas também que acontecem que podem nos ajudar muito. Por exemplo, gripe aviária em alguns países ajuda muito a área de frango. Tá. Se perguntar a ele o que aconteceu depois da carne fraca, aumentou a venda dele. Essa semana, a Índia tomou uma decisão de não mais permitir abate de bubalinos, de búfalos e nenhum tipo de gado mais lá. Você imagina que eles têm um rebanho de 100 e poucos milhões de cabeças, e eles não vão participar mais do mercado. Perfeito. Isso aí pode ajudar muito o Brasil. Então, é muito difícil você momentaneamente olhar para a tua meta e dizer o que está acontecendo. Mas sim, o Brasil precisa passar para 10%. Calma aí, não vamos com muita pressa. A gente, por exemplo, fala muito em vender para a China. Né? Fala muito em vender para a China. Ah, se cada chinês consumir um bife a mais, acontece isso, acontece aquilo. Só que a China, eles são tão espertos que eles vão passar o Brasil esse ano no mercado mundial de alimentos, eles vão vender, exportar mais do que o Brasil exporta. Por uma simples razão, eles são um mercado aberto. O mesmo navio que leva é o navio que traz. Eles não têm medo de importar e não têm medo de exportar. Eles trabalham os produtos. E nós, no Brasil, temos uma grande dificuldade. É permitir a importação de alguns produtos para melhorar a qualidade dos nossos produtos e para fazer com que as nossas fábricas sejam tão competitivas quanto o resto no mundo. Então, ainda o Brasil precisa aprender que mercado, comércio, tem duas mãos. O contêiner que leva é o contêiner que traz. É isso que vale no mercado. Se você olhar os países mais envolvidos, Estados Unidos, Comunidade Europeia, eles são praticamente zero a zero. O grande volume que eles exportam, eles importam também, mas eles geram uma economia interna muito grande. E o Brasil exporta 85 bilhões de dólares de alimento e importa só 10 bilhões por ano. Aí eu vou na Comunidade Europeia, que compra 12 bilhões de euros e nós compramos deles 1 bilhão, e ele quer vender aqui no Brasil uma pera, quer vender uma salsicha diferente, e nós ficamos arrumando confusão para não comprar deles. Então, nós brasileiros precisamos ser uma cabeça mais aberta. O mundo é globalizado, o mercado tem que ser globalizado e nós não podemos ter medo daquilo que nós somos os maiores. Se nós somos grandes produtores, somos competitivos, por que que eu tenho que ter medo de deixar importar carne da Rússia, por exemplo? Café, ministro. Café. Você brigou muito comigo com o negócio do café. Eu briguei com o senhor por causa disso. Bom. O Brasil é o maior produtor de café do mundo, não pode ter medo de comprar 4 cargas de café do Vietnã para fazer a sua indústria ser mais competitiva.